mas mudou de plano. Deve tá cansada do cotidiano. Outro rap, outro back, outro beijo. Outros lábios pra poder provar. Uma cama com bem mais desejo. Outro mundo pra poder sonhar. Mais estrada que muito parede. Fazendo mais barulho que tiro de oitão. Nessa boca linda, cigarro de menta. Voltou pra casa cedo, quase sem noção. Chegar em casa de madrugada outra vez. Mesmo cena da semana passada. E o cheiro de álcool, como é que tá? A cama tá arrumada, mas vai dormir no sofá. Sem chance pra viver.